Bom, a pedidos então, vamos dar uma olhada no romance Dom Casmurro. Vamos dar uma analisada aí como é que funciona ele para o vestibular da UFRGS. Bem, o Dom Casmurro ele foi publicado em 1900, apesar de ter sido escrito no ano anterior, em 1899. E o Machado de Assis, todo mundo sabe, ele teve duas fases. A primeira fase, a fase romântica, com quatro romances. E depois a fase dele, a mais quente, a realista, em que ele escreveu cinco romances. E o Dom Casmurro ele é uma obra dessa fase realista e do Machado. E o Machado já tinha lançado as Memórias Póstumas de Brás Cubas em 1881 e depois o Quincas Borba em 1891, 10 anos depois. O detalhe é que tanto as Memórias Póstumas de Brás Cubas quanto o Quincas Borba elas foram lançadas em folhetim primeiramente, o que acaba não acontecendo com Dom Casmurro, já que ele é lançado em formato de livro. E qual é a ideia do formato de livro? O texto é definitivo e não daquela forma parcelada, muito comum nos folhetins, como no caso das Memórias de um Sargento de Milícias, do Manuel Antônio de Almeida, ou até o Guarani do Alencar. Bom, o Dom Casmurro tem 148 capítulos, que são numerados e com título. E o que deve se observar é que os títulos do Machado quase sempre resumem o que vem a seguir e são, claro, muito irônicos. Passa aí. A narração, óbvio, é em primeira pessoa, é feita pelo Bento Santiago, ou Bentinho, ou melhor, na verdade, o velho Dom Casmurro, que vai tentar atar as duas pontas da sua vida, digamos assim, né, e fazer uma espécie de resgate da infância na velhice, como ele mesmo está dizendo. E por que o romance da dúvida? Porque a descrição da captura, ela deve ser posta em dúvida pelo leitor, porque tudo vem da memória do Bentinho, por isso a falha, digamos, a não confiança, a falibilidade da memória. Questão do tempo: o tempo é cronológico, nós vemos a passagem dos anos, a marcação de alguns, os saltos temporais, mas também é psicológico, já que é marca, característica do Machado, essa análise psicológica aprofundada aí nos personagens. O espaço é o Rio de Janeiro urbano do século XIX, esse Rio de Janeiro tão conhecido do Machado aí. Bom, o que tem que cuidar aí? Estilo do Machado. O Machado faz constantes digressões, ou seja, ele não parte direto para o enredo. Isso acaba levando uma espécie de lentidão narrativa, o que até o crítico Silvio Romero chamou ironicamente de estilo gago. Outra particularidade do Machado é a conversa com o leitor. Na verdade, é bom saber que a conversa com o leitor é uma herança do folhetim romântico francês. Veio para cá, para o nosso romantismo brasileiro. Quem já leu, sei lá, as Memórias de um Sargento de Milícias sabe disso. A todo momento tinha conversa com o leitor. Mas o Machado ele usa diferenciado. O Machado usa de forma pensada e irônica. E aí, se vocês olharem, ó, no livro tem. Eu marquei alguns ali, ó, leitor, leitora, leitor amigo, meu caro leitor. Leitora minha devota, desgraçado leitor, leitor precoce, leitora castíssima, leitor meu amigo, leitor das minhas entranhas, dona leitora. Ou seja, né, o Machado ele usa a segunda intenção e a espécie de impulso afetivo do momento, o Dom Casmurro, na verdade, né? Bem, vamos agora para os primeiros capítulos aí. Lembrar que os dois primeiros capítulos eles têm uma função essencial, que é explicar. O 1 explica o título, o 2 explica o livro, o germe da coisa. O Bentinho diz que entrou um dia num trem e um amigo dele puxou versos para declamar. Só que o Bentinho acaba cochilando um pouco e o amigo percebe, claro, e aí acaba guardando os versos. Daí o Bentinho acorda e diz que, na maior cara de pau, né, que os versos são lindos. Só que no outro dia, esse mesmo amigo entra no trem e acaba apelidando o Bentinho de Casmurro. Mas cuidado, não no sentido de teimoso, ranzinza, mas no sentido de homem fechado em si mesmo. Tanto é que ele vai dizer ali, ó: amigo leitor, não consultes dicionários. Casmurro não está aqui no sentido que eles, os dicionários, lhe dão, mas no que ele pôs o vulgo de homem calado e metido consigo. E Dom veio por ironia para atribuir-me fumos de fidalgo. E a palavra Dom aí mostra que o Bentinho tem dinheiro, e o que realmente vai ser mostrado no decorrer do livro, como a gente vai ver. Bom, o capítulo 2 do livro, o Bentinho disse que acabou reproduzindo a mesma casa em que morava em Matacavalos com a mãe, só que agora no engenho novo. Tanto que foi perfeccionista, contratou pintor, construtor e pediu para reproduzir os mesmos cômodos, a mesma simplicidade da casa.
E mais uma amostra aí de que ele tem dinheiro realmente. E nesse centro aí das paredes, ele mandou colocar os medalhões de César, Augusto, Nero e Massinissa. E detalhe, todos esses são personagens da história antiga e curiosamente ligados ao tema da traição. Vamos lá, o Bentinho diz assim, ó: o meu fim evidente era atar as duas pontas da vida e restaurar na velhice a adolescência, pois, senhor, não consegui recompor o que foi nem o que fui. Depois ele acaba falando sobre a mania de escrita que normalmente surge nas pessoas. Aí ele diz, ó: jurisprudência, filosofia e política acudiram-me, mas não me acudiram as forças necessárias. Depois pensei em fazer uma história dos subúrbios. Vamos parar um pouco por aí, ó. A jurisprudência, filosofia e política tem tudo a ver com o bacharel Bento, mas ele refuta, digamos assim. Daí ele pensa em uma história dos subúrbios, mas aí já demanda datas, documentos. E pensando bem mesmo na literatura brasileira, quem é que teria a capacidade de escrever sobre os subúrbios do Rio de Janeiro seria o Lima Barreto, que acabou usando esse mundo em sua obra. Aí o Bentinho continua: foi então que os bustos pintados nas paredes entraram a falar-me e a dizer-me que, uma vez que eles não alcançavam reconstituir meus tempos idos, pegasse da pena e contasse alguns. Então é assim que o Bentinho decide contar a sua vida com a Capitu. Passando. Bom, o capítulo A Denúncia marca o ano de 1857, ano em que o Bentinho, com 15 anos, acabou vendo o seu nome ser citado ali pelo José Dias e resolve escutar o que falam dele atrás da porta. E é o próprio José Dias que fala com a Dona Glória, a mãe do Bentinho. Dona Glória, a senhora persiste na ideia de meter o nosso Bentinho no seminário? É mais que tempo, e já agora pode haver uma dificuldade. Que dificuldade? Pergunta a mãe. Aí o José Dias diz: a gente do Pádua. E o Pádua aí, só para começar a entender o romance, é o pai da Capitu, a vizinha. E o José Dias continua: há algum tempo estou para lhe dizer isto, mas não me atrevia. Não me parece bonito que o nosso Bentinho ande metido nos cantos com a filha do Tartaruga. Tartaruga é o apelido que o José Dias dá ao pai da Capitu, o que mostra uma certa rixa entre os dois. Ó, então, eu acho bonito que o nosso Bentinho ande metido nos cantos com a filha do Tartaruga. E esta é a dificuldade, porque se eles pegam de namoro, a senhora terá muito que lutar para separá-los. E a dona Glória não vê, digamos assim, maldade nisso, tanto que ela diz que o Bentinho mal tem 15 anos e a Capitu 14. O tio Cosme, o irmão da Dona Glória, viúvo, se mete na cena e pergunta se é preciso mesmo colocar o Bentinho no seminário. E aí a Dona Glória começa a chorar, pois para ela é algo sério, é uma promessa feita de coração, já que ela é bem religiosa. E já já vamos explicar essa promessa aí. Passando aí, bom, agora o Bentinho começa a descrever o José Dias, o agregado. E aí um detalhe, o livro começa a se compor de uma forma não linear. E aí já tem as suas constantes digressões. Uma das marcas do agregado José Dias é o uso dos superlativos, lembrando, né, a marca dele na fala, lindíssimo, bonitíssimo, que era uma forma, como diz o texto, de dar feição monumental às ideias dele. O pai do Bentinho, na época vivo, né, o Pedro Albuquerque, ele ainda morava na fazenda de Itaguaí quando o José Dias acabou aparecendo lá e se passando por médico homeopata. E o José Dias, ele acaba salvando uma escrava e um feitor, e o pai do Bentinho, muito agradecido, propõe que ele, o José Dias, fique morando ali com eles na fazenda. Só que uma das grandes qualidades de um escritor é apresentar o personagem com poucas linhas, e é isso que o Bentinho faz. Quando o pai do Bentinho pede para José Dias ficar, o José Dias diz que tem que levar a saúde para todos, mas o pai insiste que ele pode fazer isso, mas que fique morando ali. Aí o José Dias diz: voltarei daqui a 3 meses. Voltou dali a 2 semanas, diz Bentinho, aceitou casa e comida sem outro estipêndio. E aí o pai, quando o pai do Bentinho é eleito deputado, a família toda vem morar na capital e acaba acontecendo outro andaço de febres na fazenda. Aí o pai do Bentinho pede para o José Dias ir lá de novo e curar. Só que o José Dias acaba revelando que não era médico de verdade, mas que não fez nada de má fé, que ele estudou e tal. O pai do Bentinho leva na boa, perdoa, mas diz que se o José Dias curou da primeira vez sem ser médico, que acabasse curando da segunda. E aí o José Dias diz que ok, mas que não podia mais ficar ali morando junto depois da mentira. Mas o pai do Bentinho insiste para ele ficar.
E ele, claro, arriado fica, né? Bom, com o tempo, José Dias adquiriu certa autoridade na família, certa audiência ao menos. Não abusava e sabia opinar obedecendo. Ou seja, é um grande, mas um grande calculista, na verdade. E sempre brinco, né? Se tivesse Oscar para personagem coadjuvante em livros, aí o José Dias ganharia na cabeça. Bom, para quem acha meio estranha aí a figura do agregado, aqui eu botei um trecho do livro Memórias de um Sargento de Milícias, um romance romântico lá de 1852, em folhetins, do Manuel Antônio de Almeida, que explica como Leonardinho ele facilmente conseguiu morar na casa de outros quando ele expulso pelo pai, o Leonardo Pataca. Então botei aqui, ó. Ninguém se admire da facilidade com que se faziam semelhantes coisas. No tempo em que se passavam os fatos que vamos narrando, nada havia mais comum do que ter cada casa um, dois e às vezes mais agregados. Inclusive, quem está lendo o Cortiço aí tem outro agregado, que é o velho Botelho, agregado da família do Miranda. Bem, daí o pai do Bentinho acaba morrendo na cidade e Dona Glória continua a morar ali, né, na cidade. Sentiu o gostinho e ficou. E José Dias fica também. Então, o tio Cosme vivia com a minha mãe, diz o Bentinho, o irmão, desde que ela enviuvou. Já então ele também era viúvo, assim como a prima Justina. Ou seja, era a casa dos três viúvos, tio Cosme, Dona Glória e prima Justina. A isso soma-se Bentinho e o agregado José Dias. Certo? Bom, passando aqui, temos um capítulo interessante que é intitulado A Ópera, que é uma espécie de digressão pseudo-filosófica, digamos assim. O Bentinho ouve, já velho, né, de um velho tenor italiano chamado Marcolini, já sem voz, que a vida é uma grande ópera, diz o Marcolini, ó. A vida é uma ópera e uma grande ópera. Deus é o poeta. A música é de Satanás, jovem maestro de muito futuro que aprendeu no Conservatório do Céu. A teoria é tão convincente que o Bentinho acaba acreditando nela, tanto que ele vai dizer: Eu, leitor amigo, aceito a teoria do meu velho Marcolini. Não só pela verossimilhança, que é muitas vezes toda a verdade, mas porque a minha vida se casa bem à definição. Cantei um duo terníssimo, depois um trio, depois um quator. Ou seja, já está dando indícios aí da relação tumultuada que ele teve. Segundo Bentinho. Esse cantar um duo pode ser a ideia dele e Capitu, claro, mas depois um trio seria o quê? A entrada do Escobar? O quator seria o quê? O filho, Ezequiel? Bom, voltando ao enredo, a promessa, o capítulo A Promessa, acaba explicando exatamente a promessa da Dona Glória. E essa promessa já tem 16 anos. Morto o primeiro filho, a Dona Glória acabou se apegando com Deus, tornou-se muito religiosa e fez a promessa. Se tivesse um filho homem, com saúde, ele haveria de ser padre. E ela acaba não contando ao marido, o Pedro Albuquerque, e acabou enviuvando. E aí, para não se separar do Bentinho, o que que ela faz? Ela vai bancando os ensinos do Bentinho. O padre Cabral vai lá, ensina latim, doutrina, isso a domicílio. Mas agora, exatamente depois da denúncia do José Dias, em que ele anda nos cantos metidos com a Capitu, o Bentinho sabe, e é pelos outros, que talvez a amizade dele e de Capitu seja algo a mais. Tanto que ele diz no final, né? Eu amava Capitu, Capitu amava-me. Passar aqui. Bom, depois da denúncia, e de explicar, obviamente, numa digressão, quem é o pai do Bentinho, a mãe. Enfim, uma relação maior de personagens, a gente volta para o enredo. O Bentinho, assim que ele fica sabendo da denúncia feita pelo José Dias, ele vai até a casa da Capitu, que fica exatamente ao lado e é uma espécie de porta de comunicação feita no muro entre as duas casas. Tem uma portinhola ali que dá acesso rápido entre Bentinho e Capitu. Enquanto isso, o Bentinho vê que a Capitu está riscando o muro com prego, e quando ela viu o Bentinho, a Capitu tentou esconder o escrito. Mas o Bentinho consegue, dentro daquela curiosidade, ler o que estava lá escrito. E lá estava Bento Capitolina. E a Capitu meio que se entrega, né? Tanto que o Bentinho diz, ó, ficamos a olhar um para o outro. Em verdade, não falamos nada. O muro falou por nós. Aí vem o pai da Capitu, Pádua, e pergunta se eles estão jogando siso, aquele jogo em que não se pode rir. E a Capitu dissimula dizendo que sim, mas que o Bentinho, né, não ri e tal. Aí o pai da Capitu dispara. Quem dirá que esta pequena tem 14 anos? Parece 17.
Pessoal, aqui vocês já têm a primeira de simulação da Capitu frente ao pai. E essa informação aí é importante, porque o Bentinho quer incutir na mente nossa, na mente do leitor, na verdade, que a Capitu já era esperta desde cedo. Aí vai vir uma digressão dizendo que a família da Capitu não é uma família rica, a casa foi comprada com a sorte grande, né, com um bilhete de loteria. E lembrar que um dos grandes temas machadianos, principalmente nos contos também, é a questão da aparência. E nessa análise aí do Padua, o Bentinho conta a vida do pai da Capitu como administrador interino durante 22 meses. O Padua recebia um X de salário, sei lá, 1.000, mas ele acaba ocupando interinamente um cargo, ganhando, sei lá, 2X, 3X, 3, 4 mil reais. Só que é um gasto temporário, é um ganho temporário. Enquanto isso, o Padua faz gastos supérfluos, sapatos brilhantes e tal. E quando o titular do cargo volta, o Padua, enfim, é rebaixado novamente o seu cargo, volta a ganhar o seu X de salário e acaba pensando até em se matar. E até a mãe do Bentinho, a Dona Glória, que interfere e consegue amenizar a agonia dele, digamos assim. Bom, o Bentinho depois fala a Capitu sobre a ida ao seminário, que é o que interessa para ele. E a Capitu responde de forma ríspida: Beata, Carola, Papamissas. De certa forma, ofendendo a mãe do Bentinho de muito religiosa. Próximo aqui, o Zaid diz assim: ó, bom, a Capitu refletia, e a reflexão não era coisa rara nela, e conheciam-se as ocasiões pelo apertado dos olhos. Então, a Capitu fazendo a reflexão aí, o Bentinho já pintando ela como uma menina que pensa. E aí a Capitu consegue rapidamente desabafar, né? Diz assim: se eu fosse rica, Bentinho, você fugia, metia-se no paquete e ia para a Europa. Aí o Bentinho já comenta isso, mas sempre tentando incutir na cabeça do leitor que Capitu já desde os seus 14 anos estava preparada para aprontar. Olha ali, ó. Como vês, amigo leitor, Capitu aos 14 anos tinha já ideias atrevidas, muito menos que outras que lhe vieram depois, mas eram só atrevidas em si. Na prática, faziam-se hábeis, sinuosas, surdas e alcançavam o fim proposto, não de salto, mas aos saltinhos. Não sei se me explico bem. Supondo uma concepção grande executada por meios pequenos. Aí a Capitu acaba ouvindo a denúncia do Bentinho Santiago, só que o Bentinho espertamente não fala que há alguma coisa e o problema seria a Capitu, né? Ele esconde isso aí. E a própria Capitu diz que é o José Dias que pode resolver esse caso. Aí o Bentinho diz: mas o que tem José Dias? Pode ser um bom empenho, diz Capitu. Mas se foi ele mesmo que falou. Mas aí já aparecem mais ideias da Capitu. Ela diz que quando a mãe do Bentinho morrer, é o Bentinho que vai ficar sendo dono da casa. E aí o José Dias, que hoje depende da mãe, vai depender do Bentinho. Quem sabe não fala isso para ele e consegue modificar um pouco o seu pensamento. E a gente já vê realmente que são ideias avançadas. Ande, peça, mande Bentinho. Ore, diga-lhe que está pronto a ir estudar leis em São Paulo. Agora reparem os verbos no imperativo. Ande, peça, mande. O Bentinho sempre dá uma ênfase na linguagem imperativa. A Capitu sempre vem com linguagem imperativa, enfatizando que é ela quem manda, né? E Capitu insistia em que pedisse com cara boa, mas assim como quem pede um copo de água à pessoa que tem obrigação de o trazer, ou seja, pedindo, mandando, pedindo, ordenando. Passar aqui. Bom. Agora o Bentinho vai falar um pouco da prima Justina, que é magra, 40 anos, vive de favor e vive, na verdade, a convite da Dona Glória, até porque a Dona Glória convive só numa casa basicamente com homens ali, é o tio Cosme, é o José Dias, é o Bentinho, e ela convida a prima Justina para ser aquela, digamos, amiga feminina, né? Aí ela conversa com o Bentinho sobre o seminário e é claro, muito irônica, ela já está percebendo o interesse do Bentinho em Capitu. Ela acaba dizendo, né? Sim, Bentinho, é bonita a profissão de padre, mas o que pergunta é se você gostaria de ser padre, explicou rindo. Aí o Bentinho se safa assim, né? Eu gosto do que mamãe quiser. Aí a prima Justina já dá meio que de fofoqueira, acaba contando a pressão que o José Dias faz na Dona Glória, aí o Bentinho pede ajuda a ela, né? Prima Justina, a senhora era capaz de uma coisa? De quê? Era capaz de. Suponha que eu não gostasse de ser padre.
A senhora podia pedir à mamãe? Isso não, atalhou prontamente. Ou seja, resta mesmo falar agora só com José Dias. E o interessante aqui é que o agregado, José Dias, ele cuida de tudo do Bentinho, ele cuida dos livros, dos sapatos, da higiene. Interessante, cuida até da prosódia, né? A forma como o Bentinho fala as palavras. Quando o José Dias surge, digamos, chegam a até dispensar o pajem, para que ele, né, o agregado, fique sendo encarregado de todos os cuidados aí do Bentinho. Então aí já cabe uma reflexão. Se olharmos as referências masculina e feminina do Bentinho, vemos o José Dias como um bajulador, dependente da Dona Glória, e é a referência masculina, e a Dona Glória é uma mulher muito religiosa, presa a promessas e tal. Então parece aí haver uma certa força nessas duas referências aí, mas uma força meio molenga. Passando. Bem, o José Dias acaba aceitando, né, essa saída com o Bentinho quer falar com ele sério, e aí o José Dias já disse que não é bom o Bentinho andar com a gente Pádua. E o Bentinho estranha já. Na hora diz: tá, mas o que que tem, né? Aí o José Dias vai dizer: olha, Capitu, apesar daqueles olhos que o diabo lhe deu, Bentinho, você já reparou nos olhos dela? São assim, de cigana, oblíqua e dissimulada. Bom, é a primeira cena do José Dias a falar bem mal da Capitu, e é pelos olhos, é pelo lado sugestivo. Bom, cigana dá aquela ideia de um certo ar misterioso, oblíquo, aquele olhar meio, sei lá, 43, que desvia, que foge, e dissimulada todo mundo sabe que é fingida, ou seja, o José Dias acaba fazendo um retrato negativo da Capitu, mas pelos olhos. Aliás, os olhos, eles são tão importantes na narrativa que, se vocês derem na obra aí um Ctrl U, localizar aí, trocar, vão ver que tem mais de 170 vezes na narrativa a palavra olhos. Bom, daí o Bentinho entra direto no pedido. José Dias, mamãe quer que eu seja padre, mas eu não posso ser padre, disse finalmente. E acaba insistindo: conto com o senhor para salvar-me. E o José Dias, esperto nele lembrar que tudo é pensado, acaba mentindo, dizendo que foi a mãe do Bentinho, a Dona Glória, que puxou o assunto do seminário. E o Bentinho acaba até ironizando, dizendo que deu vontade de chamá-lo de mentiroso, mas o Bentinho também precisa dele nessa hora. A URGS, no passado, ela colocou uma questão dizendo, né, que por causa da análise psicológica da obra do Dom Casmurro, era um fator que impedia a representação do Rio de Janeiro, o que vai ser muito falso, claro. Nós temos um capítulo agora, o Imperador, em que vai ter uma nova pausa para o Bentinho fazer uma análise da sociedade. O imperador Dom Pedro II vinha da Escola de Medicina, e os dois, o Bentinho e José Dias, descem para acompanhar depois a procissão de, digamos, de Corpus Christi ali, né? E aí algumas opas são distribuídas, opas, aqueles mantos, umas capas sem mangas, né? Umas capas religiosas, e acaba surgindo na procissão o Pado, o pai da Capitu, que vem pedindo uma das varas do palio. Mas o José Dias atalha e diz que é dele. E aí ainda vem um sacristão, consegue outra vara, mas o José Dias diz que é para dar para o Bentinho, que vai ser um futuro seminarista. E aí mais uma vez mostra-se a rixa entre os dois, né, o Pádua e o José Dias. Bom, aqui, enquanto o Bentinho mostra ideias avançadas de Capitu anteriormente, ele, Bentinho, é uma ideia bem simples, bem de criança, porque a imaginação dele vai longe. Na procissão, ele diz que quando tornei ao meu lugar, trazia uma ideia fantástica, a ideia de ir ter com o imperador, contar-lhe tudo e pedir-lhe a intervenção. Contar todo o drama dele, digamos assim, de ter que ir para o seminário e ver se o imperador não pode, lá pelas tantas, falar com a mãe, né? Ele chega a imaginar o imperador na casa, pedindo para a Dona Glória não mandar o filho, né? Enfim, ao seminário. E logo depois, quando o Bentinho chega na casa da Capitu, ele chega a relatar o sonho imperial dele, né? Mas a Capitu já quebra o lado inocente e diz, né: e quando eu lhe contei o meu sonho imperial, o que que diz a Capitu? Não, Bentinho, deixemos o imperador sossegado, replicou. Fiquemos por ora com a promessa de José Dias. Quando é que ele disse que falaria à sua mãe? Vamos passando então aqui. Bom, o Bentinho frisa bem agora uma parte importante do livro. Capitu era Capitu, isto é, uma criatura muito particular, mais mulher do que eu era homem.
Se ainda o não disse, aí fica. Se disse, fica também. Há conceitos que se devem incutir na alma do leitor a força de repetição. Capitu era também mais curiosa. Ou seja, ele quer incutir na mente do leitor que a Capitu vai aprontar. O capítulo 32, o Olhos de Ressaca, ele mostra o Bentinho querendo ver os olhos da Capitu, mas agora sob a perspectiva do aviso do José Dias, de que eles são de cigana, oblíqua e dissimulada. E é quando ela está se penteando, a Capitu, que ele pergunta, né, como ela passou a noite, e ela já dispara. Eu bem. José Dias ainda não falou? Parece que não. Mas então, quando fala? Aqui você tem uma Capitu decidida, mas o Bentinho, na verdade, quer ver os olhos dela. E o conceito dele não é olhos de cigana oblíqua e dissimulada, não, né? É olhos de ressaca, como diz o título. Uma ressaca do mar. Ele diz: olhos de ressaca? Vá, de ressaca. É o que me dá a ideia daquela feição nova. Trazia não sei que fluido misterioso e enérgico, uma força que arrastava para dentro, como a vaga onda que se retira da praia nos dias de ressaca. E esses olhos da Capitu, eles são tão, mas tão desconcertantes aí pro Bentinho que ele tem que evitar esses olhos, tanto que ele pede para penteá-la, né? Bom, daí o Bentinho detalha a cena da cadeira. Não vos esqueçais que Capitu estava sentada de costas para mim. Capitu derreou a cabeça a tal ponto que me foi preciso acudir com as mãos a ampará-la. O espaldar da cadeira era baixo. Inclinei-me depois sobre ela rosto a rosto, mas trocados, os olhos de um na linha da boca do outro. E ficamos assim, a olhar um para o outro, até que ela abrochou os lábios, eu desci os meus, e grande foi a sensação do beijo. Ou seja, essa é a cena do primeiro beijo que acontece na casa da Capitu, e quem toma basicamente a iniciativa é a Capitu, que deixa a cabeça se derrear depois que ela senta na cadeira. Então, cuida aí, né? Quem toma a primeira atitude é a Capitu. Derrear a cabeça, abrir os lábios e tal. E o Bentinho completa a cena. O porém é que a dona Fortunata, mãe da Capitu, inserindo agora uma personagem, né? Que é a Fortunata, mãe da Capitu, ela sobe e quando ela chega lá, a Capitu faz, digamos, a sua segunda grande simulação. Já levanta, dizendo que o Bentinho não sabe fazer tranças e tudo mais. Enquanto isso, o Bentinho está ali calado. Enquanto a Capitu vai falando, dissimulando, o Bentinho disse que o beijo de Capitu fechava meus lábios. Assim, apanhados pela mãe, éramos dois e contrários, ela encobrindo com a palavra o que eu publicava pelo silêncio. E aí é bom entender que o Bentinho disse que era transparente, verdadeiro, bastava olhar para ele e ver que tinha feito algo. Mas já Capitu, amigo leitor, essa é a ideia que ele está passando, né? Que vai aprontar, é dissimulado. E aí, de novo, né, o Bentinho tentando incutir na cabeça nossa, do leitor, o quanto a Capitu tem esse poder de dissimulação. Frente ao pai, frente à mãe, não interessa. E ele confirma o que disse antes, né, de que Capitu era mais mulher do que ele era homem. E para isso vai insistindo nas cenas de dissimulação aí com a Capitu de 14 anos. Bom, continuando a cena, né, a dona Fortunata diz a Bentinho que ele deve e ter as suas lições de latim lá com o padre, e o Bentinho sai pensando que agora era definitivamente homem, tanto que repete, né, para si mesmo umas 3 vezes: sou homem, sou homem, sou homem. Bom, nova pausa agora no texto para detalhar de novo a questão da aparência. O capítulo 35 chama-se o Protonotário Apostólico e também vai versar sobre esse tema da aparência. Quando Bentinho volta para sua casa, o padre Cabral, ele acaba ganhando um título, ele vira protonotário apostólico, um cargo designado pela igreja. E aí se vê claramente o gosto pelo título, o gosto da aparência. E esse mesmo gosto pelo título está presente também no cortiço, quando o Miranda acaba, enfim, comprando o título de barão lá. Bom, como é dia de elogios ao padre, e realmente toda a família do Bentinho faz elogios ao padre, infla o ego dele e tal, né? O padre Cabral resolve dar férias ao Bentinho, que acaba ficando, claro, muito feliz. E aí o Bentinho vai de novo até Capitu, ainda sob o impulso do primeiro beijo, e vê que ela está sentada e acaba dando a notícia do título do padre Cabral. Mas o que que pensa o Bentinho, né? Bom, agora era a ocasião de pegá-la, puxá-la e beijá-la, já que já houve o primeiro beijo. Porém, vocês têm uma Capitu aí diferenciada, né? A Capitu recua. E acaba virando uma espécie de briga entre os dois, o Bentinho puxando, ela desviando. Enquanto isso, no meio do caminho, o Pada, né, o pai da Capitu, bate na porta ali, né?
chamando a Fortunata ou a Capitu, chamando a Nata, a Capitu, alguém abre aqui, né? E ele se aproxima do Bentinho da Capitu, a gente depreende que a Fortunata abriu, e é nessa hora que a Capitu puxa o Bentinho e o beija exatamente antes do pai entrar. Então olha ali, ó, antes que o pai acabasse de entrar, fez um gesto inesperado, Capitu. Pousou a boca na minha boca e deu de vontade o que estava a recusar à força. E aí, rapidamente, a Capitu levanta, diz ao pai que o padre Cabral virou protonotário apostólico em nova cena de dissimulação. E aí, o que é bom perceber é que o Bentinho disse que ficou cravado no sofá, sem reação, dentro da sua, digamos, transparência, né? Aí o pai pergunta, mas Bentinho, pai da Capitu, né? O que é protonotário apostólico? E aí o Bentinho vai dizer, ó, Capitu não só se dominava em presença da mãe, mas o pai também não lhe metia mais medo. No meio de uma situação que me atava a língua, ela, Capitu, usava da palavra com a maior ingenuidade deste mundo. Bom, até aqui é bom que nós, né, leitores, percebamos aí as três grandes dissimulações da Capitu: a dissimulação do muro, a do ato de pentear antes do primeiro beijo, e agora. Enfim, né? Ou seja, o Bentinho ele realmente vai insistindo nessas cenas de dissimulação antes de ele ir para o seminário. Passar aqui. Bom, em casa do Bentinho, o Padre Cabral e o José Dias acabam falando sobre vocação. E o José Dias começa a sondar a respeito das pessoas que não têm vocação. Mas o padre meio que dá nos dedos dele e diz que ele mesmo, padre, queria medicina, mas virou padre. E que a vocação vem com o tempo, não necessariamente precisa nascer com ela. Daí já vem a ideia de que nem José Dias vai conseguir livrar o Bentinho do seminário. Por isso, uma espécie de última tentativa do Bentinho é agora com a mãe dele. E o Bentinho chega na Dona Glória, enfim, né, diz que não tem vocação, mas a Dona Glória diz, ó, Bentinho, mas tu gostavas tanto de ser padre, disse ela. Vocação? Mas a vocação vem com costume, afirmou o principal, isto é, que havia de cumprir em pagamento a Deus. Eu sei que seria castigada e bem castigada, Bentinho. Ser padre é bom e santo. Bom, aí tendo a negativa da mãe, não tem o que fazer, né? Ele vai até a Capitu, vai dar a notícia de que vai ter que ser padre mesmo, e a Capitu pergunta se ele tem medo. E o Bentinho não entende bem onde a Capitu quer chegar com as perguntas mais avançadas, enfim, até que ela começa a chamar o Bentinho de medroso. E nesse momento vira uma briguinha de ironias entre os dois e tal, e tanto que ela pergunta, né, Bentinho, se você tivesse de escolher entre mim e sua mãe, a quem é que escolheria? Eu escolhia, mas para que escolher, Capitu? Mamãe não é capaz de me perguntar isso. Pois sim, mas eu pergunto. Suponha você que está no seminário e recebe a notícia de que vou morrer. Não diga isso. Ou que me mato de saudade se você não vier logo. E sua mãe não quiser que você venha, diga-me, você vem? Vem. Contra a ordem de sua mãe? Contra a ordem de mamãe. E aqui se percebe claramente o joguinho de Capitu, né? Uma espécie de drama para ver até onde o Bentinho vai. Passar. E ela vai judiando, né? Diz pro Bentinho voltar não padre, mas cônego, porque os cônegos usam meias roxas, é mais bonito e tal, né? E que estará, claro, na missa nova, na primeira missa do padre Bentinho. Pois sim, Capitu, você ouvirá a minha missa nova, mas com uma condição. E aí o Bentinho vai fazer agora as suas, né, juras. A primeira é que só se há de confessar comigo. E a Capitu aceita numa boa. E o Bentinho começa a tremer, fica nervoso, quase não consegue fazer a segunda pergunta, porque na verdade ele esperava, né, que a Capitu fosse chorar de joelhos, implorando que ele não fosse para o seminário. E aí ele vai fazer a segunda, né? A segunda é que seja eu padre que case você. E a Capitu, com a maior naturalidade, responde: Não, Bentinho, disse, seria esperar muito tempo. Você não vai ser padre já amanhã. Isso leva muitos anos. Olhe. Prometo outra coisa, prometo que há de batizar o meu primeiro filho. E aí, claro, a ironia total se apresenta no próximo capítulo, que se chama Bane a Cabeça, Leitor. Ou seja, mais uma vez o Bentinho vai conversar com o leitor, vai apelar para nós, né, dentro dessa característica machadiana. E o que que diz o Bane a Cabeça, Leitor? Diz, Bane a Cabeça, Leitor. Faça todos os gestos de incredulidade. Chega a deitar fora este livro, se o tédio já não o obrigou a isso antes. A Capitu acabou falando do primeiro filho como se fosse a primeira boneca. Bom, essa guerrinha entre eles aí não dura muito, né? Tanto é que eles vão fazer as pazes no tal juramento do poço.
Aí ele diz assim: Você jura uma coisa, Capitu? Jura que só há de se casar comigo? Capitu não hesitou em jurar. A Capitu diz mais, né? Que não há de se casar com ninguém, e mesmo que o Bentinho vire padre. Aí ele diz que vai sair, então acabam os dois reforçando o juramento. Mas juremos por outro modo. Juremos que nos havemos de casar um com o outro, haja o que houver. Compreendeis a diferença, amigo leitor? Era mais que a eleição do cônjuge, era a afirmação do matrimônio. Então são duas crianças ainda não vividas que estão ali fazendo a sua jura de amor, né? Bom, daí agora a gente vê, nós vamos ver, digamos, as despedidas, né? Ou seja, a ida ao seminário é certa, então ficam as despedidas. A saída do seminário vai ficar claro para depois. O Padua vai até lá o Bentinho para se despedir, e é legal que ele alfineta já o José Dias, né? O Padua ganha uns cachinhos de cabelo do Bentinho, e o Padua já diz assim, ó: Não, eu não sou como outros certos parasitas vindos de fora para a desunião das famílias, aduladores baixos, não. Eu sou de outra espécie, não vivo papando os jantares nem morando em casa alheia. Então aí a grande sacada, né, que pinta com más cores a figura do José Dias, ressaltando a ideia de novo, né, de ele ser um bajulador, uma espécie de parasita. Bom, enfim, vamos ao seminário. Quanto ao seminário, poucas lembranças dele, porque o que vai importar mesmo é o seu amigo Escobar. Ah, não vou contar o seminário, nem me bastaria isso um capítulo. Não, senhor meu amigo, algum dia. Sim, é possível que componha um abreviado do que ali vi e vivi, das pessoas que tratei, dos costumes, de todo o resto. Esta sarna de escrever, quando pega os 50 anos, não despega mais. Bom, a ideia do José Dias para tirar o Bentinho do seminário é ir à Europa. E o agregado já teve lá uma vez, e claro, almeja repetir essa dose aí. Só que ele acaba vendo no drama do Bentinho essa possibilidade. De novo, aquele cara que está, né, enfim, dentro da família, ele tentando buscar algum escape. Então, nessa possibilidade de ir para a Europa estudar. Mas o Bentinho, claro, o Bentinho quer ficar no Brasil, quer estudar leis em São Paulo. Detalhe, né? Leis em São Paulo, quem sugere é a própria Capitu. Bom, o Bentinho diz que mais velho, então, depois ele reencontrou um antigo ex-seminarista que ficou conhecido por ter feito um folheto religioso de algumas páginas, né? O famoso Panegírico de Santa Mônica. Também aqui é um pouco da temática da aparência, já que esse ex-seminarista leva até o Bentinho o exemplar do Panegírico e tal, dizendo que agradou muito quando foi publicado, mas o Bentinho nem dá bola para isso aí. Outra lembrança legal aí do seminário foi a tentativa da construção de um soneto. E é legal porque, enfim, quando o Dom Casmurro é lançado, o parnasianismo está em pleno vapor. E o parnasianismo era um movimento que apelava para a questão do culto à forma. E o Bentinho diz que dentro do soneto ele fez o primeiro verso, bem metafórico, um verso decassílabo, né? Ó, flor do céu, ó, flor cândida e pura. E diz que fica imaginando quem seria a flor, Capitu, virtude, sei lá, poesia, religião. Enfim, porque é metafórico. Aí feito o primeiro verso, ele diz que tratou de fazer o último, bem à moda parnasiana, com a chamada chave de ouro. E é um verso quase independente. E ele diz uma coisa legal, né, da chave de ouro. Ele diz assim, ó: Tão adverti que os sonetos mais gabados eram os que concluíam com chave de ouro. Imaginei que tais chaves eram fundidas antes da fechadura. Ou seja, antes do conteúdo todo do soneto, o verso final, que ele vai fazer, né? Perde-se a vida, ganha-se a batalha. Depois ele não gosta muito, acaba invertendo, né? Ganha-se a vida, perde-se a batalha, enfim, tá? Mas a ironia que fica é que diz que não fez os 12 versos restantes, enfim, só o primeiro e o último, e acaba entregando ironicamente a nós, leitores, para que nós preenchamos aí o que tiver faltando do soneto. Passa aí, bom, vamos ao que interessa. No seminário ele faz amizade com quem? Ezequiel de Souza Escobar. Lembrando, ele é apresentado como 3 anos mais velho, mais forte, os olhos um pouco fugitivos. Ou seja, o Bentinho já descreve como um ser superior a ele. Ou seja, Escobar é maior do que Bentinho. E é importante essa descrição de Escobar mais maduro, porque depois a gente vai ver o desenlace do livro. E numa das idas do José Dias ao seminário, o José Dias pede ironicamente, né, para o Bentinho começar a tossir, a fingir talvez um princípio de tuberculose, porque, como se sabe, a tuberculose naquela época tocou muito os poetas românticos e ela era tratada, digamos, aliviada assim, em locais mais frios, por isso a ideia de tossir e se tocar para a Europa.
Só que o Bentinho não quer Europa, quer ficar no Brasil. E aí o Bentinho, enfim, vai ouvindo e tal, mas ele toma coragem e pergunta: José Dias, e Capitu, como vai? Cuidem agora. O próximo capítulo se chama Uma Ponta de Água. E temos a clara intertextualidade com a peça Otelo do Shakespeare. Otelo, que é o grande vilão da peça, entra aqui como uma referência à resposta de José Dias. Uma espécie de maldade na resposta. O Iago como José Dias, né? Ó, tem andado alegre a Capitu como sempre. Ela é uma tontinha. Aquilo enquanto não pegar algum peralta da vizinhança que case com ela. Essa resposta aí acaba abalando o Bentinho. Aliás, tudo que vem do José Dias causa impacto. Antes, a descrição dos olhos, cigano, oblíquo e dissimulada, agora a ideia da felicidade dela sem o Bentinho. E era a primeira ponta de ciúme, já que o Bentinho sente, já estourando também a questão do ciúme aí. Bom, enquanto isso, na ausência do Bentinho, a Capitu, ela se aproxima muito da Dona Glória, ela acaba preenchendo esse lugar vazio deixado pelo Bentinho. Tanto que a prima Justina, ela sente inveja da Capitu, dessa aproximação gigantesca, e até solta uma grande ironia para a Capitu, né? Diz ela: não precisa correr tanto, Capitu. O que tiver de ser seu, as mãos lhe há de ir. Tanto que um dia a Dona Glória fica doente, né? E quer ver a todo custo o Bentinho. E o Bentinho vai lá e faz uma visita. Mas o Bentinho chega a ter um pensamento macabro. Ele diz assim: bom, mamãe morrendo, mamãe defunta, acaba o seminário. Mas ele logo rebate, né? Leitor, desculpa, foi um relâmpago. Chega a pedir desculpas aí. Não demora e surge a visita do Escobar à casa do Bentinho. E o Escobar, ele é, enfim, polido, educado. E a prima Justina já lança uma dúvida, diz que o Escobar é um moço muito apreciável, apesar, e não completa a frase. Enfim, ela já deixa um pouco de dúvida ali no ar, né, sobre a impressão que ela tem do Escobar. E aí, na despedida do Escobar, a Capitu vem e pergunta quem é aquele amigo que merecia uma despedida tão efusiva. E o Bentinho diz que é o Escobar, o amigo dele. Logo depois, a Capitu vai até a janela e passa um homem a cavalo. Aí a Capitu olha o cavaleiro, e esse cavaleiro volta o olhar para a Capitu, e era, digamos, a segunda grande ponta de ciúme do Bentinho. E é curioso esse trecho agora em que o Bentinho vai citar autores românticos, né? Era uso do tempo namorar a cavalo. Relê José de Alencar. Porque um estudante, dizia um dos seus personagens de teatro de 1858, na verdade, a peça se chama O Crédito, né? Que um estudante não pode estar sem essas duas coisas, um cavalo e uma namorada. Então ele cita aí o Alencar, e depois ele cita também o Álvares, o poeta aquele da segunda geração. Ó. Relê Álvares de Azevedo, uma de suas poesias é destinada a contar, em 1851, que residia em Catumbi, e para ver a namorada no Catete, alugar um cavalo por 3 mil réis. 3 mil réis! E esse é o famoso poema Namoro a Cavalo do Álvares. Bom, aí essa ponta de ciúme violenta em Bentinho, né? Tanto que ele diz: a vontade que me dava era cravar-lhe as unhas no pescoço, enterrá-las bem, até ver sair a vida com sangue, a vida da Capitu aí, né? Então, uma coisa bem ousada já com 15 anos aí de ciúme. Mas a Capitu rapidamente, e enfim, não sabemos se é também uma das suas dissimulações, ela revela que o cavaleiro iria se casar. E aí o Bentinho fica meio com cara de bobão e jura que não mais vai desconfiar de nada. O que vai ser uma grande mentira, como veremos adiante, né? Bom, no seminário o Bentinho já está mais íntimo de Escobar, ele conta o segredo dele, a promessa de casamento com a Capitu, e enquanto isso a Capitu vai conquistando a Dona Glória. Passar. Bom, nova personagem que surge, agora é a Sancha, a melhor amiga da Capitu. A mãe do Bentinho pede para o filho visitar a Capitu, que estava na casa da Sancha. E aí a prima Justina chega a dizer que talvez as duas estivessem já de namorados. E o Bentinho diz que não matou a prima Justina por não ter um pistola nem punhal, dando mostras, digamos assim, mais uma vez daquele ciúme doentio dele. Bom, aí o Bentinho vai visitar a Sancha e o pai dela, que é o Gurgel, recebe o Bentinho. A Capitu diz que a Sancha está chamando o pai e tal, e aí o Bentinho fica alguns minutos a sós com a Capitu. E o Bentinho, ele acaba dizendo que a Dona Glória, a mãe, né, parece fazer força para ele e Capitu ficarem juntos. Mas daí logo já volta o Gurgel e a Capitu já dissimula novamente, perguntando como é que estava a Sancha. E o Bentinho faz uma reflexão, né? Como era possível que Capitu se governasse tão facilmente e eu não?
Bom, aí o Gurgel, pai da Sancha, viúvo, mostra Bentinho, mostra pro Bentinho um retrato na parede da sala em que aparece uma moça e pergunta se essa moça do retrato não era parecida com a Capitu. O Bentinho disse que sim, mas disse que sempre concordou com a opinião dos outros quando desconhecia o assunto. Aí o Gurgel acaba revelando que o retrato era da sua mulher e faz a reflexão de que sim, existem pessoas parecidas, mesmo que não haja laços sanguíneos nenhum entre elas, né? Então isso pesa contra o Bentinho, já vamos ver, né? Porque o Bentinho diz, ó, na vida há dessas semelhanças assim esquisitas. Isso, claro, pesa contra o Bentinho, porque depois ele, o filho dele, né, o Ezequiel, vai se parecer com o Escobar. Mas vamos aos poucos agora. Bem, o Bentinho recebe a notícia da morte do Manduca, que é um amigo dele, o Manduca, mas a Dona Glória não deixa ele ir para o enterro e tal. O Bentinho acaba revelando que teve algumas relações breves, meio distantes, com esse amigo, e que tudo se reduziu a uma polêmica que era sobre a Guerra da Crimeia. O Manduca, doente, meio que limitado a só ficar na cama, dizia que os aliados haviam de vencer, e o Bentinho dizia que não, retrucava, que os russos não haveriam nunca de entrar em Constantinopla. Só que assim, mal o Bentinho respondia a carta, o Manduca, que não tinha como sair da cama, a única alegria dele era esse debate com o Bentinho, já pensava na resposta, no, nos argumentos. Isso acaba gerando no Manduca uma espécie de alegria, talvez a única que ele tivesse nessa época de doente terminal. Mas o Bentinho vai meio que ficando de saco cheio, vai escasseando as cartas, até que não manda mais nenhuma. E termina essa reflexão sobre o amigo, né, ironicamente, porque ele diz assim, ó, os russos não hão de entrar em Constantinopla. Não entraram, efetivamente, nem então, nem depois, nem até agora. Mas a predição será eterna? Não chegarão a entrar algum dia? Bom, continuando aqui, temos outras visitas do Escobar, o Bentinho fala com alguns escravos e mostra o quanto a família é rica nessa cena, porque Dona Glória tem escravos ganhando na rua, outros alugados, umas 9 casas de aluguel, tanto que Escobar faz o cálculo dos valores que as casas rendem em menos de 2 minutos, mostrando que o cérebro dele é matemático mesmo, por assim dizer, né? Enquanto isso, José Dias diz para o Bentinho que a Dona Glória estava arrependida, mas que havia ainda a promessa. E o agregado pensa, até em Roma pediu a absolvição do Papa. De qualquer forma, ele está tentando a viagemzinha dele à Europa, né? Agora, cuidar aqui, ó. Quem é que dá a solução para o Bentinho sair do seminário? É o Escobar. Nunca é pelo Bentinho, é sempre pelos outros, né? Os olhos vêm do José Dias, agora a solução é pelo Escobar. O Escobar meio que propõe uma troca, né? Ó. Diz assim, Bentinho, sua mãe fez promessa a Deus de lhe dar um sacerdote, não é? Pois bem, dele um sacerdote, mas que não seja você. Ela pode muito bem tomar a si algum mocinho órfão, fazê-lo ordenar à sua custa. Está dado um padre ao altar, sem que você. Então, aí, essa ideia de substituição, ela vai ser passada à Dona Glória, que aí repassa para o padre Cabral, que acha melhor consultar o bispo. Bom, aí fica um vai e vai para lá, e até que no final tudo se acerta e o Bentinho vai sair do seminário com 17 anos e, segundo ele, muito bonito. E aí vem um grande salto temporal. Fui-me aos estudos. Passei os 18 anos, os 19, os 20, os 21. Aos 22 anos era bacharel em direito. E aí reparem, né, em 3, 4 linhas ele pula 5 anos, um salto gigantesco. Porque o que importa ali não tem nada a ver com a questão dele que ele fez na faculdade. Sim, esse salto temporal para ele fazer o casamento com a Capitu. Ele vai dizer que nesses 5 anos a Dona Glória, o José Dias, a prima Justina acabaram envelhecendo, o tio Cosme está meio mal, a mãe da Capitu morreu, a Fortunata, o Pádua se aposentou e o Escobar já começava a negociar em café. Bom, um detalhezinho que tem que cuidar bem aqui, que é um grande problema, que o Bentinho vai relatar agora, né, enquanto ele esteve em São Paulo. Ele, o Escobar, foi o terceiro na troca das cartas entre mim e Capitu. Ou seja, já cabe uma pergunta que é coerente. Será que o Escobar nunca abriu as cartas, nunca viu a intimidade do casal, a fraqueza do Bentinho, o lado ciumento? E, bom, e por essas coincidências da vida, digamos, né, o Escobar acaba se casando com a Sancha, que é a melhor amiga da Capitu. E agora que o Bentinho está formado, que lá pelas tantas está com essa promessa de casamento com a Capitu, o José Dias fala bem da Capitu, chega a chamá-la de anjíssimo no superlativo aí.
E a pergunta é: verdade ou interesse? Já que o Bentinho vai ser o herdeiro de tudo depois, né? Aí o capítulo No Céu, ele representa a ideia de casamento feliz do Bentinho, que ocorre em 1865, com o Bentinho tendo 23 anos. Aí mais um salto temporal. Ao fim de 2 anos de casado, salvo o desgosto grande de não ter um filho, tudo corria bem. Perderam meu sogro, o Pádua, é verdade. Já Escobar e a mulher, a Sanja, viviam felizes. Tinha uma filhinha, que ganha o nome em homenagem a Capitu, né? A Capituzinha. Outra coisa que pesa agora, cuidado, né, contra o Escobar, ó. Em tempo, eu ouvi falar de uma aventura do marido, Escobar. Negócio de teatro, não sei que atriz ou bailarina, mas se foi certo, não deu escândalo. E aí nós temos esse fator importante, né? Se Escobar traiu a Sancha. O Bentinho não sabe bem ao certo, mas se sim, isso já joga contra o Escobar. E aí o Bentinho vai passando o tempo, 2 anos, não vai tendo filho, essa tristeza vai sendo compartilhada com o Escobar. E aí ele chega pro amigo e diz, né? Como eu um dia dissesse a Escobar que lastimava não ter um filho, replicou-me: Homem, deixa lá. Deus os dará quando quiser. E se não der nenhum, é que os quer para si, e melhor será que fiquem no céu. Uma criança, um filho é o complemento natural da vida, diz o Bentinho. Virá se for necessário. Não vinha. Capitu pediu em suas orações. Eu mais de uma vez dava por mim a rezar e a pedi-lo. Outra passagem, né, que o Bentinho pode nos fazer ver com outro olhar. Será que o amigo não quis aí dar uma ajudinha ao Bentinho? Será que não jogou com a fraqueza do amigo? Passa. Bom, agora nós vemos um episódio de ciúmes do Bentinho. A questão é sobre os braços da Capitu. E porque, na verdade, os braços da Capitu são bonitos e é fonte de olhares de homens nas festas, e o Bentinho relata isso ao Escobar, que acaba apoiando, né? O Escobar diz: Sanchinha também não vai, ou irá de mangas compridas. O contrário parece-me indecente. Não é. Mas não digo o motivo, Escobar. Hão de nos chamar seminaristas, conservadores, né? Capitu já me chamou assim. Bom, depois desse capítulo de ciúme, vem outro capítulo intrigante, né? Que é. Ele vai falar sobre as economias da Capitu. O Bentinho dava uma espécie de dinheiro mensal das despesas para a Capitu e ela, com as sobras, conseguiu fazer render 10 libras esterlinas, mas com a ajuda do Escobar, que virou uma espécie de corretor. E aí o Escobar esteve com a Capitu, os dois sozinhos e tal, e aí talvez o ciúme do Bentinho não tenha entrado, como ele vai dizer depois, né? Ou seja, a verdade é que fiquei mais amigo de Capitu. Escobar também se me fez mais pegado ao coração. As nossas visitas foram se tornando mais próximas e as nossas conversações mais íntimas. O único problema entre eles aqui no casal era quando o Bentinho e a Capitu olham a Capituzinha, porque ela é a alegria do Escobar, da Sancha, essa filha, né? Enfim, paparicada, ela causa inveja ao casal Bentinho e Capitu. Mas depois de 2 anos vem o filho do Bentinho. Nasce, nome Ezequiel, cuidar, né? Em homenagem ao melhor amigo, que era o Ezequiel de Souza Escobar, que é conhecido como Escobar, mas o nome é Ezequiel. E além de ser uma espécie de retribuição, já que a filha do Escobar se chamava Capitolina. O José Dias e a Dona Glória foram os padrinhos, né? Na verdade, o José Dias se escala para ser o padrinho, porque era para ser o Escobar. Aí vem uma reflexão grande, cuidar, né? Que o capítulo 109, o capítulo Um Filho Único, mostra Ezequiel já com 5 anos, e esse é um capítulo que pesa contra Capitu. O Bentinho vai dizer: Agora, amigo leitor, se considerares que ele, Ezequiel, foi único, que nenhum outro veio, certo nem incerto, morto nem vivo, um só e único. E aí, para piorar, o Ezequiel tem uma mania, que é a mania de imitar as pessoas, e esse fato é constatado já pelo Bentinho, né? Eu só descubro um defeitozinho: gosta de imitar os outros, diz o Bentinho, tá? Passa aí. O próximo slide marca o capítulo chamado Embargos de Terceiro, tem um título totalmente irônico, e ele mostra o quanto o Bentinho é ciumento, mesmo depois de 2 anos de casado e ter um filho, né? Diz: Cheguei a ter ciúmes de tudo e de todos. Capitu era tudo e mais que tudo. Não vivia nem trabalhava que não fosse pensando nela. Quase um soneto da fidelidade aí, né? E o Bentinho vai dizer que só foi 2 vezes ao teatro sozinho. E uma delas porque Capitu estava doente. E aí ele fez questão que, enfim, né, que ele fosse. E aí o Bentinho foi sozinho e ele acaba voltando no fim do primeiro ato, enfim, tá meio triste. E
E quando ele volta, ele encontra o Escobar na porta do corredor. E diz o Escobar que vem para cuidar de uns embargos de terceiro. Aí o Bentinho diz: olha, a Capitu tá doente e tal. Aí quando ele sobe, vai ver a Capitu já estava boa. E isso, óbvio, vai gerar em Bentinho as dúvidas sobre dúvidas. Tanto que o Bentinho diz para a Capitu que a Dona Glória, a mãe, né, tá um pouco fria com ela. Disse a Capitu que começava a achar minha mãe um tanto fria e arredia com ela. E aí a Capitu acaba rebatendo, disse que ah, é porque tua mãe tá ficando velha, né, enfim. E aí o Bentinho, de novo, né, mas eu tenho notado que ela já é fria também com Ezequiel. E aí fica também a dúvida estampada, será que a Dona Glória já percebeu talvez que não seja filho do filho, tá? É uma dúvida que o Bentinho nos lança. Aí no capítulo Filho do Homem, outro capítulo irônico, o Bentinho pergunta por que que a mãe tá mudada, né? Mas por que é que não nos visita há tanto tempo? Aí lá pelas tantas, né, o José Dias vai dizer: olha, creio que tem andado mais achacada dos seus reumatismos. E aí o José Dias, ele acaba chamando Ezequiel de profetazinho, ou filho do homem, como é chamado Ezequiel na Bíblia. E a Capitu pergunta, irritada já, né, quem é este homem? E o José Dias explica e tudo mais, e pede desculpas para ela. Mas acaba piorando a cena, porque ele pede para Ezequiel imitá-lo. E a Capitu novamente fica brava, censura: ó, Ezequiel, não quero isso, ouviu? Passando aí. Bom, aí o Escobar, ele vai se mudar, vai mudar a residência dele, fica morando em frente pro mar. E o Ezequiel e a Capituzinha brincam juntos e tal, e acaba rolando papo se eles podem ou não se casar no futuro. E a Sancha acrescentou que até já iam se parecendo, ou seja, dúvida sobre dúvida. E um dos capítulos mais intrigantes também é o 118, que é A Mão de Sancha. Bom, é revelado ao Bentinho um projeto em família para os quatro, os dois casais sem os filhos, né? E a Sancha vai até o Bentinho e revela que seria uma viagem à Europa, dela, né, uns 2 anos. Vamos todos? Perguntei por fim. Vamos, disse Sancha. Sancha ergueu a cabeça e olhou para mim com tanto prazer que eu, graças às relações dela e Capitu, não se me daria beijá-la na testa. Entretanto, os olhos de Sancha não convidavam expansões fraternais. Pareciam quentes e intimativos, diziam outra coisa. Ou seja, o Bentinho vê mais do que algo fraternal aí, né? Uma coisa quente, quase sexual. Aí vem o Escobar e diz, né, Bentinho, é preciso nadar bem como eu e ter estes pulmões, disse ele batendo no peito, e estes braços. Apalpa, Bentinho. Apalpei-lhe os braços como se fossem os de Sancha. Ou seja, aí nesse capítulo do Bentinho tem uma espécie de desejo pela Sancha, pensando outras coisas, na verdade, né? Tanto que ele diz: ó, quando saímos, tornei a falar com os olhos a dona da casa. A mão dela apertou muito a minha e demorou-se mais que de costume. Foi um instante de vertigem e de pecado. E aí vocês têm duas cenas, né? A cena dos olhos da Sancha, tá? Enfim, né? Que pro Bentinho convida outra coisa. E a mão de Sancha também. Bom, outro capítulo irônico em que o Bentinho conversa com o leitor, nesse caso aí a leitora, né? É o Não Faça Isso, Querida. Por quê? Porque ele está retomando o capítulo anterior, em que ele tem esse desejo pela Sancha, né? Ele vai dizer assim, ó: a leitora, que é minha amiga e abriu este livro com o fim de descansar da cavatina de ontem para a valsa de hoje, quer fechá-la às pressas ao ver que beiramos um abismo. Não faça isso, querida. Eu mudo de rumo. Quer dizer, ele de novo joga com o público leitor dele, né? E essa mudança de rumo, ela acaba acontecendo com a morte do Escobar. Aí vem o escravo e diz: ora, pro Bentinho ir lá, né? Ó, pra ir lá, sim ou nadando, sim ou morrendo. E aí rapidamente vamos ao capítulo enterro, que para o Bentinho é um capítulo revelador. Essa cena da morte acontece em 1871. Ele é um enterro pomposo, o Escobar tinha muitos amigos, tanto que o Bentinho ficou de fazer o discurso. O problema é que quando surge a Capitu, ela vem amparando a Sancha e as duas se postam em frente ao caixão. E é curioso o nome do capítulo 123, que também é Olhos de Ressaca. Detalhe, né? O Bentinho já repetiu o título no 32, Os Olhos de Ressaca, agora retoma de novo. Bom, só Capitu amparando a viúva parecia vencer a si mesma. No meio dela, Capitu olhou alguns instantes para o cadáver, tão fixa,
tão apaixonadamente fixa que não admira lhe saltassem algumas lágrimas poucas e caladas. Momento houve em que os olhos de Capitu fitaram o defunto, quais os da viúva, Sancha, sem o pranto nem palavras desta, mas grandes e abertos como a onda vaga do mar lá fora, como se quisesse tragar também o nadador da manhã. Esse é um trecho dos mais importantes, porque ele relata novamente pelos olhos, pelo lado subjetivo, a ideia de que a Capitu traiu o Bentinho. Tanto esse episódio é revelador que acaba abalando o Bentinho, que inclusive é o responsável por discursar, e vai gaguejar no discurso. Bom, o Bentinho disse que, ao cabo de pouco tempo, a Sancha acabou se retirando para a casa dos parentes no Paraná. E ele chega a abrir um capítulo dedicado a ela, né, chamado A Dona Sancha, pedindo para ela não ler o livro. Dona Sancha, peço-lhe que não leia este livro. Bom, bola para frente, um ano depois, em 1872, é a Capitu quem toca no assunto e fala sobre os olhos de Ezequiel. Bentinho, você já reparou que Ezequiel tem nos olhos uma expressão esquisita? Perguntou-me Capitu. Só vi duas pessoas assim, um amigo de papai e o defunto Escobar. Bom, para o Bentinho isso é quase uma ironia da mulher. E agora ele acaba olhando, né, com mais cuidado para o Ezequiel, tentando ver as semelhanças com um amigo morto, né, o Escobar. Ele vai dizer, ó, nem só os olhos, mas as restantes feições, a cara, o corpo, a pessoa inteira iam se apurando com o tempo. E o Bentinho relata também as brigas, né? E o principal é que os nossos temporais eram agora contínuos e terríveis. Antes de descoberta aquela má terra da verdade, tivemos outros de pouca dura. E sempre que Ezequiel vinha para nós, não fazia mais do que separar-nos. E a solução do Bentinho, ele vê que a melhor coisa é colocar o filho num colégio, né, vendo só ele nos finais de semana. Ezequiel vivia agora mais fora da minha vista, mas a volta dele, ao fim das semanas, ou pelo descostume em que eu ficava, ou porque o tempo fosse andando e completando a semelhança, era a volta de Escobar mais vivo e ruidoso. Até a voz, dentro de pouco, já me parecia a mesma. Bom, aí a gente está chegando já ao final do livro, né, e a ideia do Bentinho é cruel. Já que ele tem a certeza dele de que ele foi traído, ele vai até uma farmácia e compra veneno. E aí vai até a casa da mãe, no intuito de se despedir de forma que só ele saiba e tal, uma coisa bem intimista, né? Bem para ele, secreta. Aí ele janta fora, vai ver a peça Otelo, outra vez fazendo aqui a intertextualidade, cuidar, né? Representava-se justamente Otelo, que eu não vira nem lera nunca. Sabia apenas o assunto, o enredo, e estimei a coincidência com a minha vida. Bem, grosso modo, o Otelo, ele é o maior ciumento da literatura mundial, uma peça do Shakespeare. O Otelo acaba se casando com a Desdêmona, uma espécie de contra-vontade do pai, e aí aparece o Iago, que quer se vingar do Otelo porque não obteve cargo que achava que merecia e tal, e cria a situação aquela do lenço, em que o Otelo pensa que a Desdêmona o traiu. Bom, é uma tragédia, então o Otelo, no final, acaba sufocando a Desdêmona até a morte e depois se mata. E foi essa peça que o Bentinho foi ver. E aí ele pensa que o último ato mostrou-me que não eu, mas Capitu devia morrer. E aí o Bentinho, no outro dia, já no seu gabinete, na casa dele, ele acaba escrevendo uma carta para Capitu e que falava de só de Escobar e da necessidade de morrer. E depois ele pede um café ao seu criado. Ainda assim, tive ânimo de despejar a substância, né, o veneno na xícara, e comecei a mexer o café, os olhos vagos, a memória em Desdêmona inocente. O espetáculo da véspera vinha intrometer-se na realidade da manhã, mas a fotografia de Escobar, que ele tem no gabinete dele, né, deu-me o ânimo que ia faltando para se matar. Bom, aí o Bentinho, ele ia beber, mas ele resolve esperar Capitu e o Ezequiel irem à igreja, estão se movimentando lá embaixo. De repente ele ouve a voz do filho subindo, né? Papai, papai. E aí passa na cabeça do Bentinho uma ideia diabólica, que não é para que ele vai se matar, vai matar o filho que não é dele. Aí ele diz que inclinei-me e perguntei a Ezequiel se já tomara café. E aí o Ezequiel diz que já bebeu, mas o Bentinho insiste, até que o filho abre a boca, mas o Bentinho aí recua. Papai, papai, exclamava Ezequiel. E aí o Bentinho responde: Não, não, eu não sou teu pai. Cuidem aí, é pela primeira vez no livro que o Bentinho bota assim em alto e bom som, né, esse sentimento de que ele não é o pai da criança. E tão em alto bom som que a Capitu ouve, sobe, vem e pede explicações, né? Eu disse: O que foi aí, Bentinho? É isso aí, que não é meu filho.
Quem é que lhe deu tal ideia? Bentinho, ele fica meio calado, né? Mas toma a dianteira. E ela diz, né? Não, Bentinho, ou conte o resto para que eu me defenda, se você acha que eu tenho defesa. Ou peço-lhe desde já a nossa separação. Não posso mais. Aí o Bentinho rebate. A separação é coisa decidida, redargui, pegando-lhe na proposta. Aí o Bentinho acaba meio que aludindo aos amores dela com Escobar, sem citar o nome do amigo. E aí a Capitu se irrita e pesa, claro, contra o Bentinho. Ela vai dizer, pois até os defuntos, Bentinho, nem os mortos escapam seus ciúmes. E aí vem o Ezequiel e diz, mamãe, mamãe, é hora da missa. E Capitu e eu, involuntariamente, olhamos para a fotografia de Escobar e depois um para o outro. Desta vez a confusão dela fez-se confissão pura para o Bentinho. E aí o Bentinho, antes, a morte era uma solução, e agora ele acabava de achar uma outra, né, que era a separação. Aí a Capitu e o Ezequiel vão para a igreja, e quando ela volta, ela diz, ó, Bentinho, confiei a Deus todas as minhas amarguras. Disse-me Capitu ao voltar da igreja. Ouvi dentro de mim que a nossa separação é indispensável, e estou às suas ordens. Os olhos com que me disse isto eram embuçados, como espreitando um gesto de recusa ou de espera. Contava com a minha debilidade ou com a própria incerteza em que eu podia estar da paternidade do outro, mas falhou tudo. Aí nós já temos o Mentinho, né, bem decidido quanto à separação, e ele acaba finalizando com detalhes importantes agora para a cena. De envolta, lembravam-me episódios vagos e remotos, palavras, encontros, incidentes, tudo em que a minha cegueira não pôs malícia e a que faltou o meu velho ciúme. Uma vez que os foi achar sozinhos e calados, Bentinho, ou desculpa, Capitu e Escobar, um segredo que me fez rir, uma palavra dela sonhando, será que é falando o nome do Escobar? Todas essas reminiscências vieram vindo agora, em tal atropelo que me atordoaram. Bom, a solução aí é manter as aparências, né? Tanto que o Bentinho vai até a Europa, na Suíça, monta a casa para capitular, o Escobar contrata uma professora gaúcha para o filho e acaba voltando para o Rio de Janeiro. Bom, a Capitu, ela manda cartas, né? Enfim, o Bentinho não responde. Ele viaja até lá, mas sequer passa perto, não procura a Capitu, né? Aí, claro, Dona Glória acaba morrendo, José Dias acaba morando com o Bentinho, depois acaba falecendo também. Aí, ironia, né? Acaba falecendo, soltando o último superlativo dele, lindíssimo. E a Capitu acaba também morrendo lá na Suíça. E aí, quando Ezequiel volta para o Brasil, ele vai ficar um tempo com o Bentinho. E o Bentinho olha para o filho como se estivesse olhando exatamente para o Escobar. E Ezequiel, ironicamente, ele, quando está esperando o Bentinho, o pai, né, ele fica olhando o busto de Massinissa, um dos quatro medalhões nas paredes. E o Massinissa, curiosamente, foi um personagem da história que mandou de presente uma taça de veneno para a própria esposa. Ironicamente, a questão do veneno aí. Diz o Bentinho, não me mexi. Era nem mais nem menos o meu antigo e jovem companheiro do seminário de São José. Um pouco mais baixo, menos cheio de corpo, e, salvo as cores que eram vivas, o mesmo rosto do meu amigo. Era o próprio, o exato, o verdadeiro Escobar. Era o meu comborso. Comborso é uma espécie de relação entre traído e traidor, uma relação de amizade. Porque Bentinho e, enfim, Escobar nunca brigaram, né? Era o filho de seu pai. A voz era a mesma de Escobar, o sotaque era francesado. Tinha também a cabeça aritmética do pai, do Escobar. Às vezes fechava os olhos para não ver gestos nem nada, mas o diabrete falava e ria, e o defunto falava e ria por ele. Ou seja, se tem a ideia fixa de que Ezequiel era filho de Escobar. Bom, depois acaba morrendo a prima Justina, sem conseguir ver o Ezequiel. No fim de 6 meses, o Ezequiel fala de uma viagem que ele quer fazer à Grécia, ao Egito, à Palestina, e o Bentinho acaba pagando. Aí o Ezequiel vai para lá e morreu de uma febre tifoide e foi enterrado nas imediações de Jerusalém. Os amigos mandam carta, né? Enfim, mandaram-me ambos os textos, grego e latino, o desenho da sepultura, a conta das despesas e o resto do dinheiro que ele levava. Sendo importante, o que que diz o Bentinho? Eu pagarei o triplo para não tornar a vê-lo. Novamente aí um repúdio terrível com o filho, entre aspas, digamos assim, né, dele. Bom, a pergunta que ele faz é: quando seria o dia da criação de Ezequiel? Ninguém me respondeu.
Eis aí mais um mistério para juntar aos tantos deste mundo. Aí a gente chega no capítulo final, o 148, chamado E Bem, e o Resto. E é um resumo de tudo que foi dito antes, né? Dizer, bom, agora, por que é que nenhuma dessas caprichosas me fez esquecer a primeira amada do meu coração? Talvez porque nenhuma tinha os olhos de ressaca, nem os de cigana oblíqua e dissimulada. Mas não é este propriamente o resto do livro. O resto é saber se a Capitu da Praia da Glória, a casada, já estava dentro da de Matacavalos, a menina dissimulada aquela. Ou se esta menina dissimulada foi mudada naquela casada por efeito de algum incidente, caso, né? Jesus, filho de Sirax, se soubesse dos meus primeiros ciúmes, da minha falha, digamos, dir-me-ia como no seu capítulo 9, versículo 1. Bentinho, não tenha ciúmes de tua mulher, para que ela não se meta a enganar-te com a malícia que aprender de ti. Mas eu creio que não, e tu concordarás comigo, amigo leitor. Vê se pode, né? Olha aí, o Bentinho já está nos chamando para o lado dele. Mas eu creio que não, e tu concordarás comigo, amigo leitor. Se te lembras bem da Capitu menina, aquela menina que dissimulava, hás de reconhecer que uma estava dentro da outra, como a fruta dentro da casca. E bem, qualquer que seja a solução, uma coisa fica, e é a suma das sumas ou o resto dos restos, a saber, que a minha primeira amiga, Capitu, e o meu maior amigo, Escobar, tão extremosos ambos e tão queridos também, quis o destino que acabassem juntando-se e enganando-me. A terra lhe seja leve. Vamos à história dos subúrbios. Então, enfim, no final, o Bentinho afirma, né, fui traído. A minha primeira amiga, Capitu, e meu maior amigo Escobar acabaram me enganando. É isso que ele diz. Essa é a certeza do Bentinho, mas é a nossa certeza de leitor? Aí eu botei algumas coisas aqui, né? Lembrar que o livro ele é considerado o romance da dúvida, é a narrativa mais ambígua da literatura nacional. O que que pesa contra o Bentinho e o Bentinho é advogado? O que que é o advogado, a função de dar luz ao que ele quer e jogar para baixo do tapete, digamos, o que ele não quer? É ciumento, acaba aumentando as cenas e principalmente ele é o dono da narrativa. Contra a Capitu, o fato de ela ser dissimulada, na verdade, uma grande personagem, isso sim, né? Também o Bentinho, ele ata um episódio e logo depois desata. Por exemplo, o Ezequiel se parece com o Escobar. Tá, mas e a cena do retrato lá do Gurgel, do pai da Sancha? Não há pessoas que se parecem? Se houve o adultério, ele está apoiado em quem? Indícios vagos. Não tem uma evidência de uma prova real. Aí mais uma, né? Em 1999, por ocasião das comemorações da publicação do Dom Casmurro, do centenário, a Folha de São Paulo fez o julgamento da Capitu dentro do quesito direito. E quem estava no julgamento era o Sepúlveda Pertence, o Márcio Tomás Bastos, a Luísa Najib, o Boris Fausto, hein, Rosisca Darcy, Carlos Heitor Coni, Marcelo Rubens Paiva e tal. E lembrar sempre que a grande prova é exatamente o relato do próprio Bentinho, né, que ele é o dono da narração. E enquanto isso, a defesa da Capitu, ela argumentou principalmente sobre a mente neurótica do ciumento Bentinho e o fato da Capitu dizer que os olhos do Ezequiel são parecidos com os do falecido Escobar não seria uma dissimulação naquela cena, mas sim uma paranoia do Bentinho. Já a acusação batia na tecla de que na ida do Bentinho ao teatro, aquela ida que ele foi sozinho, né, que voltou no primeiro ato e acabou encontrando o Escobar chegando no corredor. Diz que se o Bentinho chegasse no segundo ato, talvez pegaria a Capitu na cama com o Escobar. Bom, mas resumo da história, né? O julgamento acabou inocentando a Capitu exatamente por falta de provas frente ao direito. Lembrar também que até os anos 50, o romance Dom Casmurro ele era vendido como um romance de adultério. Aí nos anos 60, a americana, aquela Ellen Caldwell, acaba dizendo que os brasileiros estavam lendo o romance de forma errada. Ela disse que não é sobre adultério, mas sobre uma possibilidade de adultério, já que faz intertextualidade com a peça Otelo do Shakespeare. Enfim, né? Finalizando aí, eis mais um relato que até hoje ainda é instigante, mesmo sem ter na época exame de DNA. Sem objetos, sem cartas trocadas, como no Primo Basílio do Eça de Queiroz, e somente com gestos, olhares, apertos de mão, impressões. Enfim, né? Genial. Machado matando a pau, sendo mestre da sutileza. Só então, pessoal, até a próxima obra.